My eyes are heavy and I need some sun. One hit, I'm ready for whatever comes. No. Something about the things you told me, oh, I wrote them down, yeah. I took them with me to the place we found. Yeah, I'll be waiting for you, for you. I'll follow the moon. Estamos na Restaura Jeans da Anitta Garibaldi, inauguração de uma nova Restaura, e a franqueada é a Margarete Willemann, que está aqui comigo e que deu um pontapé aqui no Sim, Anitta, com certeza, deu uma virada na Anitta Garibaldi. E diz uma coisa, Margarete, essa Restaura, ela vem com um diferencial, né? Eu quero que tu me fale um pouquinho do conceito dessa loja. Olha, o conceito dessa loja é mostrar para o povo gaúcho, né, que a gente aqui no sul, ninguém sabe, assim, de todo o potencial que tem a Restaura Jeans. A Restaura Jeans, ela não é só uma loja que faz uma bainha, um ajuste, um conserto, uma reforma de uma roupa. Ela tem, assim, várias opções por vestuário, né? Na verdade, assim, a gente trabalha com couros, na restauração de couros, no tingimento de couros, no tingimento de roupas, de jeans, de tecidos geral, e hidratação de couro, de toda a parte do vestuário, a Restaura reformas de todas as casacos, vestidos, saias. A gente pode também transformar, customizar. Ela está conseguindo uma calça jeans numa saia, né? Olha que então, legal, gente. Então isso é uma coisa bem legal. É uma calça jeans. Tá, e dá para tingir jeans também, não é? A gente pode fazer. Podemos tingir tudo. Tem os tingimentos, tá aqui pra gente até mostrar todos os. São inúmeros serviços. Inúmeros serviços. Margarete. Isso. Além da parte ainda de restaurações de couros, bolsas. Sabe, aquela bolsa que tu ama, que tu não quer deixar ela de lado, a Restaura, né, ela customizar, estornar, destroyed dos jeans, então, toda essa parte tão de alta, não é? Margarete, gente, a Margarete tem já no DNA dela a moda. Sim, não é? Com certeza. Já vem de uma história de moda. História de moda, não é, Margarete? Sim, agora, antes de abrir a Restaura, né, eu era uma pequena confecção de camisarias de seda pura, tá? E, na verdade, eu usava muito o trabalho da Restaura Jeans. E por seda ser um trabalho de ter que ter muita qualidade, muitos lugares em Porto Alegre que melhor consertava as minhas camisas quando eu precisava fazer um ajuste com uma cliente, era na Restaura Jeans. E eu comecei, assim, a criar aquele gosto por toda a parte, assim, da mudança, sabe? De poder transformar, poder modificar. E a Restaura me fez eu tomar uma decisão, assim, muito diferente, né? Porque pra quem tá trabalhando uma confecção, assim, vai agora fazer reforma, mas é que é um diferencial, entendeu? Quem tem confecção e gosta de moda, ama essa coisa, assim, de customizar as peças, não é? É verdade. De tu usar a criatividade e de tu fazer de uma peça que tu nem usava mais, que tava lá guardadinha, uma peça nova e super bacana. Mas, principalmente, gente, é importante a gente trazer as peças da gente, que normalmente são peças boas, de qualidade, num lugar que tu confia e que vai apresentar um serviço bem qualificado. Tu tem uma roupa super legal, de uma marca super legal, um tecido maravilhoso. Por que tu vai pôr fora, né? Sem dúvida. Por que tu vai deixar de usar? Daqui a pouco eu posso transformá-lo, né? Claro. Isso é uma coisa que eu acho muito interessante, porque hoje é o que a gente precisa, né? Me diz uma coisa, Margarete, e essa sugestão da transformação, do que vai fazer, pode partir de vocês também, não é? Sim. Porque a maioria das pessoas que não tem esse dia a dia com a moda, elas acaba não têm noção do que a gente fazer. Pode fazer, não é? Sim, as sugestões e, né, conversar e criar alguma coisa. Sim, todo esse serviço diferenciado a gente quer prestar aqui nessa Restaura, né? Pois é, e a Restaura, gente, está num ponto super estratégico, que é em plena Anitta Garibaldi, não é? Qual é o número aqui? É 2161, loja 5. A gente conhece pelo shoppingzinho da Anitta, depois da Carlos Gomes.
super fácil de chegar, com estacionamento. E olha, eu tenho certeza que a Restaura vai renovar o guarda-roupa de muita gente. Vai quebrar muito galho, não é, Margarete? Com certeza. E hoje vocês podem, assim, ó, continuar vendo o coquetel de inauguração, porque vai passar muita gente bacana por aqui. Mas é claro que Feminíssima vai estar aqui na Restaura outras vezes pra gente falar um pouquinho mais e mostrar os bastidores. Nosso trabalho. Não é, Margarete? Tá? A gente deseja, assim, ó, muito sucesso. Obrigada. Eu não tenho dúvida que vai ter. E assim como eu não sabia os serviços que a Restaura Jeans realizava, hoje eu estou sabendo, eu tenho certeza que muita gente sabe, mas assim, não tudo que a gente todo realmente pode... Que você tem, exatamente, né? Tá? Então, assim, e o mais interessante que eu gostaria de deixar, assim, que as pessoas acham que é tudo feito aqui. Não. A Restaura, ela tem micro indústrias, pequenas indústrias que fazem essas transformações, né? No couro, por exemplo. Claro. Tem um local que ele é especializado só no couro. A nossa lavanderia, que é muito importante, a gente lava não só todo o vestuário, uma camisa, seda. Ah, vocês têm lavanderia? Lavanderia é bárbara. Não sabia. A gente deixa um carrinho de bebê perfeito, um tênis maravilhoso que não tá velho, que tu precisa daquele tênis maravilhoso, né? E, bom, se eu te disser que a gente lava asa delta, se alguém quiser, é verdade. Que legal. Então, eu tapete, provavelmente enfim. Não vou mais sair da Restaura, com porque certeza. Eu sou a rainha da customização. Legal, tá super bem-vinda, então, aqui pra Anitta. Obrigada. Que está abrindo as portas hoje, Restaura Jeans, aqui na Anitta Garibaldi, no shoppingzinho da Anitta. Passando a Carlos Gomes, a gente passa a Engenheiro Correia Dalt. Tem um shoppingzinho com várias lojas, então é super fácil de achar. E a Restaura vai dar vida nova a muitas roupas da gente. Com certeza. Tá? Então eu apareço aqui pra gente. Com certeza. Eu quero customizar as suas roupas para... Mas com certeza. Eu vou amar fazer isso. E eu vou adorar também. Então, ó, fiquem com as imagens do coquetel aqui da Restaura Jeans. Looking through your timeline, seeing all the rainbows, I got an idea. And I know that it sounds crazy, I just wanna see ya. You got plans tonight, I'm a couple hundred miles from Japan and I was thinking I could fly to your hotel tonight, cause I can't get you off my mind. Eu estou aqui com o Paulo Conrad, que é diretor da Restaura. Paulo, me diz uma coisa, o que é a Restaura? Eu estou encantada, porque eu não sabia de metade do serviço da Restaura. Isso é uma coisa bem comum, assim, no nosso negócio, porque a gente oferece tanta solução para o vestuário, que às vezes é difícil o cliente olhar para o nosso negócio e de cara não saber o que a gente faz. As pessoas normalmente se identificam com um serviço, com outro, mas a Restaura oferece solução para qualquer tipo de peça, a gente oferece serviço para o vestuário das pessoas como um todo. Eu gosto de dizer o seguinte: a Restaura resolve qualquer problema de qualquer roupa que você tem em casa. Se você trouxer para a Restaura e a gente não conseguir resolver, é porque realmente não tem solução. Porque a gente tem quatro serviços. É bem isso. Renovação de couro, qualquer peça de couro. Costura e customização para qualquer peça. Lavanderia completa. Imagina. E também tinturaria também para qualquer tipo de peça. É bem completo mesmo. Pois é, e o que que tu me diz dessa loja aqui, ó, em plena Anitta Garibaldi, que é num ponto extremamente estratégico. Não, o ponto que a Margarete escolheu foi a dedo, não é, Margarete? Que é um lugar que todo mundo passa em Porto Alegre, com estacionamento, super fácil de chegar. Excelente. Acho que já nasceu essa loja já começa pronta, frente, né? É isso que é legal. Porto Alegre é uma cidade que a gente já está há bastante tempo. É uma cidade que a gente conhece bem, a gente conhece o perfil do público de Porto Alegre, a gente sabe que eles, que o porto alegrense gosta muito daquilo que a gente oferece. E essa região é uma região, quando eu conversei com a Margarete a primeira vez, eu falei, Margarete, é uma região que te interessa e me interessa muito também. Porque tem público, tem fluxo de pessoas, de carros, como você falou, tá no coração da Anitta Garibaldi. E é uma loja que tem tudo aí, já começa na frente, como eu falei, e tem tudo pra ser um sucesso. A Margarete, eu não tenho dúvida que vai ser uma excelente operadora. A gente lá no backstage dá todo o suporte, tudo que ela precisa para que ela faça o trabalho no dia a dia. E eu acho que um grande diferencial do trabalho que a Margarete vai fazer aqui é que a Margarete já tem o DNA dela, a moda. Isso faz toda a diferença, não é, Margarete? Porque nessa questão, assim, ó, de atualizar uma peça bacana na customização, aquela peça que tá em casa guardada e tu vai atualizar ela,
a Margarete tem toda a condição de dar toda a dica, não é? Eu sou apaixonada pela costura, pelo desenvolvimento, eu gosto muito. Essa afinidade, do franqueado com o negócio, eu considero o principal, é principal pilar do sucesso. Isso já é 80% do sucesso da loja, né? Porque imagina, a pessoa sai de casa, traz a peça, chega aqui e vai encontrar alguém no balcão que já entende, que já conhece, que vai oferecer a melhor solução para ela. Não tem dúvida. Não, e ainda mais numa marca, não é, que já tem, já é bem consolidada no mercado e que possui um serviço super qualificado. Exatamente. Parabéns por mais essa loja. Muito obrigado, parabéns por nós, né, Margarete? Verdade. Prazer também, eu agradeço. I can feel the tension. We could cut it with a knife. I know it's more than just a friendship. I can hear you think I'm right, yeah.